Então, isso aí. Para tirar o vidro foi muito mais fácil, mas para se o vidro não tiver como tirar sem tirar o painel, você tem que tirar o painel. São três parafusos em cima, três parafusos embaixo, e você tem que tirar o botão que é com Allen aqui, chavezinha Allen. Tanto no 401 como no 5000 você vai ter que tirar o botão, a não ser que essa peça aqui esteja solta também, que daí você consegue tirar. Mas como ela está presa aqui, vou manter assim. Agora o que eu vou fazer uma limpeza aqui para poder fazer a colagem do novo vidro. Bom, então depois que você tirou aqui a cola, eu não tiro tudo, né? Você pode, se quiser, você pode tirar tudo, arrancar tudo. O que eu faço mais é tirar o que está realmente saindo. Essa que está bem forte aqui, que já está preso, é até melhor, porque se a cola nova pegar nessa cola aqui, ela gruda. Principalmente dependendo do que você usar para tirar a cola velha. Porque se você usar, que nem aqui, eu usei um sabão, aí o que acontece? Vai ter que secar bem, tá? Porque se você tenta colar agora com o sabão aqui, ele acaba não colando, a cola não acaba grudando aqui nesse alumínio anodizado, né? Então é melhor até às vezes deixar um pouquinho da cola aqui, porque daí a cola cola nessa que está bem grudada e junta, cola, gruda, né? E aí, acertou aqui, certinho, onde estava o vidro antigo, tem bem a marcação, a cola antiga te diz onde é que está a marcação do vidro antigo. Você pode utilizar lá a cola de contato, bisnaga, não compre lata, porque a lata depois você não consegue fazer aqui o risco, ok? Ou então cola de junta de motor. Já dei essa dica em outro vídeo, vou deixar esse vídeo aqui da H2, mas é isso. Agora você pode passar a cola aí sem problema. E é isso aí, agora você aperta aqui para ele ficar bem fixo, né? Vou utilizar aqui, sei lá, alguma coisa para... Depois eu vou colocar aqui uma coisa para ficar fixo. Mas a vantagem é que, além desse equipamento do vidro ficar abaixo do painel, ele tem as alças que você pode utilizar aqui para não precisar encostar. Mas quando um vidro, quando o vidro ultrapassa a linha, do painel, aí você tem que fazer um suporte, como eu mostrei lá no vídeo do H2. Então é isso aí. Essa é a maneira que eu faço a cola dos vidros, a colagem dos vidros. Quando é vidro, quando é acrílico é mais difícil. O vidro aqui foi fácil, vocês viram, só comprar outro, mandar fazer e pronto. Então é isso aí, essa foi a dica para você não errar mais. Não passa super bond, não passa outro tipo de cola. Passa a cola de contato ou a adjunta de motor. Você não vai errar na hora de colar o seu vidro no painel novamente do seu aparelho. É isso aí, esperar secar agora aqui pelo menos 10 horas, 12 horas e montar o equipamento.